Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje aqui no nosso canal vamos pintar a flor Narciso. Fácil de fazer, existe de algumas cores e vamos fazer tudo no passo a passo para vocês aprenderem e fazer juntinho comigo. Aqui ó, já fiz o meu barradinho com stencil, fiz esse detalhe da flor pegando em cima do barradinho que eu já ensinei como que faz aqui no canal e usei a cor para fazer esse stencil caqui. Tá? O stencil vocês podem usar qualquer um, da preferência de vocês, qualquer um que vocês tenham aí, tá? Que faça um barrado aqui, ó. E eu começo, como sempre, meu trabalho lá pelo fundo, e aqui eu vou usar duas cores, o verde musgo claro e o sépia. Venho com meu pincel Pituá número 4, pego um pouquinho do verde musgo claro, coloco lá no meu pratinho e venho, ó, passando aqui, ó, com bastante cuidado, trazendo, ó, essa cor bem próxima do meu risco. Venho aqui por cima, passo um pouquinho, ó, já volto pegando mais aquarela silk do que tinta para esfumar. Enquanto vou fazendo esse fundo aqui, vou mandar um abraço todo carinhoso aqui do canal, para Patrícia Pinho, Dionésia Salles e para Quitéria Quitéria, sempre presente, deixando recadinhos, deixando mensagens nos comentários. Então, para vocês três, um grande abraço aqui do canal. Lembrando que se você está assistindo aqui o meu vídeo pela primeira vez, gostou desse vídeo, assista também os outros e se gostar, se inscreva. Se você já é inscrito, meu muito obrigado. Se quiser deixar também nos comentários o local de onde você está assistindo o meu vídeo, que assim que possível eu vou estar mandando abraço aqui do canal para vocês. Não esqueçam também de deixar aquele like caprichado, assim o YouTube vai entregar meus vídeos para mais pessoas e vocês vão estar ajudando o meu canal a crescer. Toda semana eu estou aqui com vídeos, dicas de pintura para vocês. Ó, já vou passando a tinta, esfumando bem no meu tecido branco. Vem com um pouquinho aqui, ó. Não preciso passar bastante, porque depois eu vou vir escurecendo um pouquinho mais com sépia. Se pegar um pouquinho só em cima do desenho ali, não tem problema. Depois a gente vai tampar com as cores que a gente vai usar. E aqui, ó, esfumo totalmente esse fundo, ó. Venho com um pouquinho só da tinta aqui pelo lado de cima, ó. Vou tentando, ó, com o ladinho do pincel, já fazer o contorno, ó, e já vou esfumando. Um pouquinho mais, venho, ó, com o pincel de ladinho, levo a tinta, ó, bem na quininha do pincel, porque o meu pincel tá bem gasto, ó. Então, fica fácil contornar aqui, ó. E depois, ó, pego um pouquinho mais de aquarela silk do que tinta, pra tirar, ó, bem a sujeirinha de tinta que tá no meu pincel, e dessa maneira eu consigo, ó, esfumar bem. Mudo o meu pincel, pego o pincel número 8, da 4, 2, 1, venho com um pouquinho do sépia e vou contornando aqui, ó, levando, ó, a tinta bem em cima do risco e volto, ó, esfumando. Se sobrar muita tinta no meu pincel, eu limpo, para que eu possa, ó, esfumar, fazer a junção dessas cores aqui, ó, bem certinho. Ó, com um pouquinho mais. Até, ó, sumir totalmente. Um pouquinho mais, e isso, ó, eu vou fazer por todo o meu desenho. Aqui, ó, passo um pouquinho mais, ó. Venho aqui, ó. Já pego aqui por cima, ó, menos sépia, um pouquinho do aquarela silk para deixar, ó, um pouquinho mais claro do que lá por baixo. E vou fazendo, ó, a junção e esfumando. E, ó, jogo só um pouquinho, tiro o excesso de tinta do pincel
aqui, ó. E volto, ó, pra fazer a junção e esfumar bem esse sépio, ó. E eu uso, ó, bem pouquinho aqui por cima, ó, pegando com a aquarela silk pra facilitar, ó, a mistura das cores. Venho, ó, aqui. Aqui, ó, no entremeio, eu já vou deixar um pouquinho mais forte, ó. E venho, ó, sumindo, só com sujeirinha, ó, pra cá. Aqui, ó, passo um pouquinho a mais também. E venho, ó, com a sujeirinha da tinta. Só a sujeirinha que sobrou no pincel. E vou, ó, esfumando. Até, ó, vou aliviando o peso da mão, até, ó, sumir totalmente toda a tinta que ainda tem, ó, no meu tecido. Dessa maneira. Venho, ó, aqui por baixo, tô pegando um pouquinho mais de tinta. Já venho aqui, ó, por baixo, aqui no final, ó. Jogo um pouquinho, tomo um pouquinho de cuidado aqui, ó, pra não penetrar por cima, de onde eu bati o stencil. E venho, ó, finalizando aqui, ó. Deixo toda a tinta aqui, próximo do risco, e vou esfumando, até sumir, ó, totalmente a tinta do meu pincel, dessa maneira. Alivio o peso da mão, pra mim conseguir unir, ó, a tinta bem e deixar sem manchas, dessa maneira. E o fundo já vai ficando, ó, assim. Fundo feito, eu já venho, ó, já manchei aqui sem querer, para a pintura das folhas. Aqui não tem problema, porque pegou, graças a Deus, bem em cima da folha. E eu venho agora para a pintura das folhas. Vou usar verde pinheiro, verde oliva, verde grama, verde kiwi e um pouquinho do verde pistache. Então, vamos lá? Aqui, ó, já adiantei essa folha, elas são iguais, aparece bem pouca folha porque as flores estão na frente, mas essa daqui, ó, vamos pintar juntinhos. E vocês já vão aprender, ou quando acontece algum incidente, tipo esse daqui, alguns truquezinhos que dá pra fazer pra não estragar a pintura. Aqui fica bem fácil, ó, porque a primeira mão de tinta que eu vou dar nessa folha é um pouquinho de verde kiwi com verde pistache. Eu vou cobrir ela quase toda, porque a folha dessa flor não é muito escura. Então, ó, fica bem fácil disfarçar ali, ó, o borrão que eu dei. E venho, ó, passando essa mão de tinta por toda a folha, ó, chegando, ó, bem pertinho do risco. Tô usando o pincel número 6, da 421. E levo, ó, quase no risco, essa cor. Aqui um pouquinho, no entremeio, e aqui também, ó, um pouquinho, porque pega a folha. Limpo o meu pincel, venho com verde grama, sozinho, agora. Venho, ó, em cima do risco, tinta, ó, no meu pincel virada pra fora, pra pegar, ó, bem certinho em cima do risco, e fazer, ó, um contorno aqui, ó, nessa folha, ó. Deixo a tinta e com o restinho, ó, a sujeirinha de tinta no pincel, volto, ó, esfumando para misturar bem, ó, o verde, um tom de verde no outro. Tinta, ó, na ponta do pincel, viro a tinta para baixo, pro lado de baixo, e, ó, faço a mesma coisa. Volto, fazendo a junção desses verdes, ó, dessa maneira. E vou repetir isso, ó, aqui embaixo também, ó. Ó, viro a mão e aqui, ó, já consegui ajeitar o incidente, ó. Já tampei o borrão de tinta, ó. Venho, ó, com mais um pouquinho do verde grama e vou levar, ó, até lá embaixo.
Aqui eu escureço um pouquinho mais. Venho aqui, ó, contornando a minha flor. Aqui também. E aqui, ó. Faço a junção, ó, porque não pode ter diferença, não pode ter manchas, ó. Quando eu passo de uma cor para outra, eu preciso fazer a junção bem certinho. Dessa maneira. Pego um pouquinho do verde pinheiro, um pouquinho, uma pinceladinha do verde oliva, e agora eu vou usar os dois juntos. Limpo o meu pincel. Venho, ó, fazendo um risco, ó, bem no meio da folha. E vou esfumar um pouquinho pro lado de cima. Aqui, ó, eu preciso fazer um pouquinho da sombra que essa pétala vai fazer na folha. E aqui, ó, também, escureço um pouquinho. Venho, ó, com um risco imaginário, pegando aqui, ó, e vou continuar, ó, aqui e sumindo, ó, aqui no final da folha. Aqui eu vou escurecer só um pouquinho. Bem pouquinho, ó. E vou esfumar para o lado de cima um pouquinho esse risco que eu passei no meio. Aqui, ó, escureço um pouquinho também, com esse mesmo pincel, ó, com bastante cuidado. E aqui, ó, dessa maneira. Limpo o meu pincel, pego um pouquinho do verde kiwi, venho aqui, ó, dou uma clareada, ó, mais um pouquinho, ó, passo e vou esfumando, fazendo a junção aqui, ó, até aqui, ó. Venho do lado de cima, mais um pouquinho do verde kiwi e dou mais uma clareada aqui também. Venho aqui, ó, quase na ponta da folha e passo, ó, um pouquinho e faço, ó, a junção. Mão bem de leve, com movimento de vai e volta, ó, eu consigo unir bem certinho essa tinta, ó, deixando do jeitinho que eu quero. Mais um pouquinho do verde kiwi, tinta bem na pontinha do pincel. Aqui eu vou fazer uma dobrinha bem de leve, ó, aqui na pontinha da folha. Viro meu pincel, venho, ó, para o lado de baixo e puxo um pouquinho aqui, ó, dessa maneira. Mudo de pincel, pego o pincel número 2, venho com um pouquinho do verde grama para mim pintar, ó, no entremeio, aqui, ó. Ó, essa folha vem até aqui, com bastante cuidado, por causa da pétala, e venho aqui, ó. E dessa maneira, ó, eu faço lá o entremeio, o pedaço da folha que tá lá por baixo, ó, da minha flor. Dessa maneira. Aqui, ó, para o talinho, já venho com um pouquinho do verde grama, o mesmo pincel número 2. Pego uma sujeirinha de verde oliva com verde pinheiro, para passar aqui, ó, pelo lado de baixo desse talinho. Volto com um pouquinho do kiwi e vou dando, ó, uma clareadinha bem no meio, ó. E volto, ó, pra misturar esse verde. Aqui, ó, só vou passar um pouquinho, ó, de verde. E aqui, ó, também vem com um pouquinho mais do verde grama. Bem pouquinho, ó, só pra desenhar melhor aqui, ó, esses talinhos, ó. E agora, já vamos, ó, pra flor. Folhas feitas, agora eu venho para a pintura das flores. E vou usar 7 cores: amarelo ouro, amarelo canário, amarelo bebê, branco, palha, lavanda e um pouquinho do caqui. Então, vamos lá? Aqui, ó, já adiantei essa primeira, mas vamos fazer elas as duas iguais. E essa daqui vamos fazer juntinho, passo a passo, para vocês aprenderem e fazer juntinho comigo. Aqui, ó, nessas pétalas de baixo, venho com a cor palha e já vou cobrindo toda essa parte, ó. Posso pegar esse palha com meu pincel umedecido de aquarela silk e vou passando em todas essas pétalas aqui, ó.
Quem não tiver o palha, pode usar aqui o marfim, também fica muito bonito. Ou se quiser também jogar direto o branco e só fazer algumas marcações com o violeta, com o lavanda, perdão, também pode. Eu prefiro fazer dessa maneira porque daí já dá uma quebrada no branco. Então, aqui, ó, agora eu venho com lavanda e vou, já tirando uma pétala e outra, deixando, ó, a que tá por baixo, já deixo, ó, ela um pouquinho mais marcada, ó, mais desenhada, né? Já coloco aqui, ó, como se fosse a sombra que uma pétala vai fazer na outra e marco, ó, o risco do meio. E faço isso, ó, em todas, sem deixar muita tinta, ó, mas o lavanda vai aparecer bem e fica bem bacana, assim como a primeira. E marco aqui, ó. Aqui, ó, também, eu tô usando, pra fazer isso aqui, ó, o pincel número 8, mas o meu é bem velhinho e os pelos já estão bem gastos. Aqui, então, vocês podem fazer com o pincel número 4, da 421, ou o número 6, tá? Marquei, desenhei bem as pétalas, limpo o meu pincel, continuo com o mesmo e venho, ó, com branco. Tinta bem na pontinha do meu pincel. Agora, ó, eu venho preenchendo as pétalas aqui, ó. Do lado, ó, ao contrário do risco do meio, passo um pouquinho de branco, levo até lá em cima, venho, ó, do outro lado e com branco, ó, eu vou puxando ao contrário, de fora para dentro, ó. Dessa maneira, ó, o areia vai ficar bem clarinho e o lavanda vai aparecer bem pouquinho, ó, como um detalhezinho na folha. E fica um efeito muito bacana. Limpo o meu pincel e vou fazer isso, ó, em todas as pétalas. Levo o branco, ó, bem em cima do risco. Dou uma pincelada, pegando todo o pelinho do pincel, ó, para trabalhar, para unir um pouco essa tinta. Venho aqui, ó, contornando. Quando eu vou chegando aqui, ó, onde eu passei o lavanda, eu só tô com sujeirinha do pincel, então eu faço, ó, junção. Um pouquinho mais de tinta, ó, pra mim deixar aqui no meio, próximo do risco que eu fiz no centro da pétala, um pouquinho mais claro, ó, dessa maneira. Venho aqui, ó, começo da pétala, só finalizo aqui, ó, e jogo essa parte, ó, aqui por cima. Mais um pouquinho do branco, venho, ó, começo aqui da pontinha da pétala e trago até aqui, ó. Misturo mais um pouquinho do branco, ó, porque esse lado aqui vai ser mais claro. E venho aqui, ó, misturando. Aqui, ó, desse lado, ó, já vou fazer uma dobrinha aqui, ó, nessa pétala. E volto aqui, ó, só pra ajeitar. Já venho, ó, na outra pétala, com bastante cuidado, tinta na pontinha do pincel, eu faço aqui, ó, a pontinha da minha pétala. E volto unindo, ó, essas cores. Aqui, ó, vou deixar um pouquinho mais claro, passo aqui, ó, faço a junção. Mais um pouquinho do branco na pontinha do meu pincel, eu venho aqui, ó, e faço uma dobra aqui nessa pétala. Venho já para a última pétala, pego daqui, ó, deixo toda a tinta, ó, vou só com a pontinha do pincel para fazer a ponta aqui da minha pétala, mais um pouquinho do branco, ó, começo a pétala daqui de baixo e venho, ó, volto misturando um pouquinho mais, levando, ó, essa tinta lá no risco. E aqui, ó, fica levemente aparecendo um pouquinho da cor lavanda, ó, aqui. Limpo o meu pincel, venho com o pincel número 2, para mim ajeitar, ó, em alguns lugares onde eu não consigo fazer com esse pincel maior. Aqui, ó. Vou ajeitar, ó, a pontinha aqui, ó, dessa pétala, fazer a pontinha aqui bem certinha, ó. Aqui, ó.
e aqui, ó. Dessa maneira. Pego novamente um pouquinho só do lavanda, nesse pincel número 2, e aqui, ó, faço algumas marcações, ó, a mais na pétala, ó. Bem suave. Ajeito aqui. Essa parte de baixo aqui, ó, já vai ficando, ó, dessa maneira. Limpo o meu pincel número 8. Venho com um pouquinho do amarelo limão e vou preencher, ó, toda essa parte do miolo da flor. Posso tampar toda aqui, ó. Aqui também, pelo amarelo ser uma cor meia transparente, ela não tampa totalmente o risco aqui do carbono, então eu não preciso me preocupar, ó. Aqui eu já dou uma pinceladinha de amarelo canário. Tampei toda a parte, pego uma isca, bem pouquinho, do caqui, venho aqui no meio, ó, e marco onde é, ó, o centro. É como se fosse o copinho aqui, ó, da flor. É a parte de dentro. Mais um pouquinho, venho aqui por baixo, ó, e marco aqui, ó, porque essa parte faz sombra aqui, ó, no copinho. Então, aqui eu puxo com um pouquinho de caqui lá pra baixo, ó. Mudo de pincel, pego o pincel número 2, dá 4, 2, 1, venho ainda com um pouquinho do caramelo, pego junto com o amarelo ouro, que eu usei por baixo, para não ficar muito escuro. Em alguns lugares, ó, vou dando uma puxadinha, aqui, ó. É como se fosse as voltinhas que essa flor tem aqui, ó, porque é bem cheio de detalhezinhos essa parte aqui da flor. Então, aqui, ó, eu quero escurecer em alguns lugares que é como se fosse as voltinhas que essa parte aqui faz, que ela é bem cheia de dobrinhas. Venho aqui, ó, aqui e aqui, ó. Amarelo canário com o amarelo bebê, venho, ó, não preciso fazer mistura, posso vir com os dois juntos no pincel, e onde eu deixei, ó, só no amarelo, eu puxo, ó, um pouquinho aqui, ó, e vou trabalhando, ó. Onde ficou só o amarelo, eu venho, ó, com um pouquinho do amarelo canário e um pouquinho mais canário do que bebê, ó. E já vai ficando, ó, meio saltadinho. Um pouquinho mais. Pego um pouquinho mais do amarelo canário, bem pouquinho o amarelo bebê, só para deixar, ó, esse amarelo canário um pouquinho mais claro, e vou trabalhando aonde tava só no amarelo. Venho aqui, ó, muita tinta, ajeito a tinta no meu pincel, porque não posso levar excesso de tinta também, ó. Bastante cuidado. Venho aqui, ó, aqui e puxo. Quando eu for passar, ó, em cima de onde eu passei o caramelo, eu passo o pincel bem de levezinho, para ficar bem suave, para não manchar onde eu passei o caramelo. Aqui, ó, venho com um pouquinho do amarelo canário, mais um pouquinho. Quero fazer, ó, uma partezinha mais clara aqui no meio, ó. E venho aqui, ó, dessa maneira. Mudo de pincel, pego o mesmo número 2, só que o meu tá com o pelo, tá bem novinho, então tá com o pelo bem compridinho agora. Venho aqui, ó, pra mim puxar, ó, com um pouquinho do amarelo bebê, aqui nessa beiradinha, ó, de dentro, ó, para fora, ó. Venho aqui, ó, e vou puxando. Aqui, ó, eu venho dando, ó, pinceladinhas, ó, dessa maneira. Limpo o meu pincel, venho com o pincel 0,
eu passo, ó, o pincel, seguro dessa maneira para ele ficar, ó, achatadinho, ó. Um lado eu passo no amarelo ouro, o outro lado no amarelo canário, ó. Amarelo ouro, amarelo canário. E venho aqui, ó, e puxo, ó, para fazer, ó, o pistilo dessa flor. Vou fazer novamente, ó, amarelo canário, amarelo ouro de um lado e venho, ó. E faço isso, ó, algumas vezes. Quando aparecer só uma cor, pego novamente a tinta e passo, ó. Porque tem que ficar, para ficar bem bacana, uma cor de cada lado do pistilo. Aqui, ó, já aumento um pouquinho. E eu quero, ó, que ele fique meio arredondado no começo. Aqui apareceu mais o canário, então eu venho, ó, com um pouquinho do ouro, dessa maneira. E assim, ó, já vai ficando a nossa flor. Aqui, ó, já venho para os botões, então, ó, passo um pouquinho de amarelo canário. Venho, ó, com um pouquinho do amarelo bebê aqui por baixo. Amarelo ouro. Bem pouquinho. Nesse daqui, ó, eu já venho com um pouquinho do palha, ó. Aqui por baixo, ó, eu já vou jogar um pouquinho do amarelo bebê. Isca de amarelo ouro, ó. E venho, ó, com branco. Tô usando o pincel número 2. Faço aqui, ó. Puxo, ó, o branco com bastante cuidado, misturando bem, ó, para não ficar aquele tom de branco muito forte, para ficar, ó, um branco meio amarelado, ó. Dessa maneira. Puxo até aqui, ó. Esse daqui, ó, faço a mesma coisa. Posso vir, ó, com um pouquinho do amarelo bebê, palha e branco. Mais um pouquinho. Trago a tinta, ó, até no risco. Dessa maneira. E agora, ó, já vou finalizar os talinhos. Aqui, ó, para fazer os talinhos, eu venho com um pouquinho do verde grama, completo aqui, ó. E faço, ó, da mesma maneira, ó, uma pincelada só, desenho aqui, ó, trago a tinta até no risco e puxo, ó, aqui. Mais uma vez, pincel número 4, ó, trago a tinta até no risco, do outro lado a mesma coisa, e aqui, ó, eu puxo, ó, uma vez, mais uma. Venho com um pouquinho do verde oliva e jogo, ó, de um lado. Desse lado aqui, ó. E aqui, ó. E já vou unindo aqui, ó, junto esses dois aqui e aqui, ó. Já vou fazendo os talinhos. Venho com um pouquinho do verde kiwi e dou uma clareada, ó, bem pouquinho. E aqui, ó, bem pouquinho, ó. E aqui, ó, nesse comecinho, ó, tem que ficar ele quase todo meio verdinho, dessa maneira. Um pouquinho mais do verde grama, ajeito aqui, ó, e trago, ó, esse talinho até aqui, ó. Um pouquinho mais, ó, trago, ó, ele aqui, ó, com bastante cuidado. Um pouquinho do verde kiwi.
dessa maneira. Preciso fazer, ó, os que estão lá por trás, ó. Já uni os dois, então, ó, vem com bastante cuidado, desço aqui, ó, e vou passar, ó, eles lá por trás da folha. Um pouquinho do verde grama, ó, deixo eles lá por trás da folha. Continuo aqui, ó, um pouquinho do verde grama. Vou fazer, ó, o talinho dessa flor, então eu imagino, ó, que ele sai daqui e vem, ó. Vem com um pouquinho de verde oliva, junto com esse verde grama. Preciso, ó, trazer também esse talinho aqui, ó. Ele vem daqui, ó, até aqui. Um pouquinho do verde oliva, junto aqui, ó. Passando aqui por cima da folha e vem até aqui, ó. Essa flor aqui, ó, deixa ela assim como talinho, ó, tá lá por trás. Então, eu venho com um pouquinho do kiwi. Tô usando o pincel número 2 mesmo, ó. Vou passando, ó, bem de leve, aonde eu passei o verde grama com verde oliva, pra só dar uma clareada, ó, um pouquinho nesse talinho. Não vamos deixar tão visível, não, só pra mostrar mesmo, ó, que ele tá aqui. Venho aqui no da flor, ó. Vou fazer, ó, bem de leve. Dessa maneira. Vou deixar aqui um pouquinho mais claro. E essa parte de baixo aqui do talinho, ó, vou deixar um pouquinho mais visível, ó. Verde kiwi. Venho, ó, passando um pouquinho mais. Dessa maneira. Limpo o meu pincel, pego um pouquinho do verde oliva sozinho. Venho, ó, jogando um pouquinho de tinta, ó, como se fosse, ó, a sombra desse talinho. Jogo aqui, ó, também. E aqui, ó. Sujeirinha aqui, ó, pra fazer a sombra desse. E aqui, ó, também, ó. Só sujeirinha, ó. Pego o pincel um pouquinho maior. Venho aqui, ó. Jogo, ó, a sombra dessa folha. Dessa maneira. Pincel 0. Venho novamente com um pouquinho do branco. Só pra ajeitar aqui, ó, a pontinha dessa folha. E aqui, ó. E o trabalho, ó, já vai ficando dessa maneira. E o trabalho todo concluído fica dessa maneira. Se você está chegando aqui no meu canal pela primeira vez, gostou desse vídeo, assista também os outros e se gostar, se inscreva. Se você já é inscrito, meu muito obrigado. Peço a todos que comentem, compartilhem. Não esqueçam de deixar aquele like caprichado, assim o YouTube vai entregar meus vídeos para mais pessoas e vocês vão estar ajudando o meu canal a crescer. Deixe também nos comentários o local de onde você está assistindo o meu vídeo, que sempre que possível eu vou estar mandando um abraço carinhoso aqui do canal para vocês. A todos, meu muito obrigada, um beijão e até o próximo vídeo.